Olá, me chamo Thaís. Você tá gripada, com tosse, com esse cheio de catarro? Hoje eu vou te ensinar um xarope poderoso. Com apenas 4 ingredientes, no segundo dia de uso você já começa a expectorar tudo. Vamos lá? Em uma panela, você vai colocar 8 colheres de açúcar. Pode ser o refinado, cristal, demerara, mascavo, o açúcar da sua preferência. Assim que o açúcar estiver totalmente dissolvido, acrescente 400 ml de Coca-Cola zero. Vai colocando com cuidado, porque ele levanta fervura. Mexe novamente porque essa casquinha de açúcar que fica por cima precisa ficar derretido. Assim que todos os líquidos estiverem misturados, acrescente 10 folhas de guaco lavadas. Coloque também canela. A minha estava toda quebradinha, mas você pode colocar 2 pedaços de canela. Deixe ferver por mais ou menos uns 15 minutos, ou até você perceber que as bolhas do xarope tá mais grossa, mais espessa. Você vai ver também que a folha vai mudar de cor, ela começa a ficar mais desidratada. Nesse momento, você pode começar a tirar as folhas e é só deixar o xarope esfriar. Quando o xarope estiver frio, guarde ele em um pote de vidro. Esse remédio caseiro pode ser consumido em até 6 meses. Vocês viram como é simples, fácil, rápido? Para o adulto eu aconselho tomar 3 colheres de sopa, uma de manhã, uma tarde e uma de noite. Para a criança, umas 2 colheres de sobremesa. E uma dica é você fazer lavagem nasal com soro, porque dependendo da consistência do catarro, pode ser que fique um pouco difícil de sair. Então você faz lavagem com soro que logo vai estar tudo limpinho. Se você gostou da receita, se inscreva no canal e clique em curtir no vídeo. Beijo!